Fala galera, aqui quem fala Vagabs, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E gurizada, hoje tem atualização aí do patch 4.5 no jogo, e como sempre encontraram novas skins dentro dos arquivos do jogo, manos. Vamos começar então aqui pelas skins mais daoras, né? As skins lendárias. Foi encontrada uma skin chamada Criterion, que será uma skin lendária que custará 2.000 V-Bucks, que parece um super-herói, né? Parece o lado bonzinho aí da história. E a skin Oblivion, que também é lendária, e a versão feminina do Ômega, mano. Olha que da hora. Eu acho que eles repetiram aquele efeito da temporada 2, onde tinha o Cavaleiro Negro no passe de batalha e a skin da Cavaleira Rubra, né, na loja. É a mesma coisa aqui, o Ômega no passe de batalha e a versão feminina do Ômega na loja, ok? Lembrando que essas skins virão ao longo aí dos próximos dias. Também foi encontrado duas skins épicas que são meio que parceiras aí, né? A versão masculina, que é um cara aí detetive, parece com um chapéuzinho show, luvinha, aquela roupa estilo detetive, né? E olha que da hora, mano. No bolso dele ali do casaco dele, tem meio que um papelzinho escrito Wanted, tipo procurado, e tem a foto de outra skin que foi vazada também. E uma skin que se chama Gunshoe, que é a versão feminina, que também é épica, custará 1.500 V-Bucks, que é muito bonita também. Também parece uma detetive aí. Eu achei essa skin muito linda, mano. Sinceramente, da hora demais. E a skin do Neuer, que também é épico, né? Que como eu falei, o bolso daquele outro cara ali mostra essa skin. E essa skin, no bolso dele, mostra procurado a outra skin, tá ligado? Foi isso que eu mais ou menos deu pra perceber nessas duas skins. Que esse cara parece um pouco mais fechado. Não parece um detetive, parece um cara meio mafioso e tudo mais. Mais vilão, né? Digamos assim. E também skins com temas aí do 4 de julho, né? Temas da independência aí dos Estados Unidos. Começando aqui pela skin Firework Team Leader, que é da categoria épica também, que é do ursinho, né? Só que com tema aí dos Estados Unidos, bem da hora também. E a skin Star Plunged Trooper, que é uma skin incomum, mano. Ou seja, custará apenas 800 V-Bucks aí uma skin de um personagem, aquele padrão, tá ligado? Só que com uma roupinha também com o tema aí dos Estados Unidos. E outra skin em comum, Star Plunged Ranger, que é uma skin feminina com a roupinha dos Estados Unidos também, que eu achei bem bonitinha. E será uma skin em comum, mano. Finalmente skins em comuns aí chegando no jogo, custando 800 V-Bucks apenas. E a última skin encontrada se chama Vertex, que é uma skin lendária também, que me parece ser de um vilão, talvez, super-herói. Esse aqui ficou um pouco mais complicado de decifrar. É uma skin de um cara aí, faz parte dessa fantasia de super-heróis, digamos assim, que ele é uma roupa toda laranja, né? Todo laranjão. Agora vindo aqui para as Asa Deltas, começando pela Asa Delta Terminus, que é épica, que é muito bonita, e a Asa Delta Viscera e Mark I, que é épica também, que é meio que um callback, né? Versão de Asa Delta, achei bem da hora. E a última Asa Delta se chama Forerunner, que é rara e é uma laranjinha aí que eu acho que é pra combinar com aquele personagem lendário, ok? Vindo agora para as mochilas, tem a skin Destabilizer, Destabilizer, sei lá como é que se fala, que é uma mochila lendária, né? Que vem junto com a skin aí da versão feminina do Ômega, a Oblivion. E a mochila Stabilizer, a outra é Destabilizer, essa é Stabilizer, que também é lendária, que também faz parte daquele super-herói lá que eu falei no começo do vídeo. Agora, outras mochilas encontradas, tem a Blasting Cap, que é épica, que é um chapéuzinho aí de mágico com alguns fogos de artifício ali, né? Comemorando, né, a independência dos Estados Unidos. E também a mochila Confidential Case, que é épica, que eu acho que faz parte ali daqueles detetives. E as últimas mochilas encontradas, uma se chama Cliffhanger, que é épica também, que eu não entendi muito bem o que é isso, tem umas paradas muito louca. A Evidence Bag, que também é épica, tem umas paradas aí de detetive também, nessas, né, coisas aí. E a Deflector, que é uma mochila lendária, que é toda laranja, né? Que faz parte daquele personagem todo laranja também. Agora vindo aqui para as picaretas, começando já com a picareta do conjunto aí daquele personagem todo laranja, que eu não sei se ele é vilão ou super-herói, que se chama Razor Edge, que é uma picareta rara, que tem os foguinhos ali em cima, achei bem interessante. E a picareta Victory Lap, que é incomum, tem umas asas aí de águia, talvez, independência, bem daorinha. E as últimas picaretas, uma se chama Magnifying Axe, que é rara também, que é uma lupa, e a Crimson Axe, que é rara, né, que é um machadinho vermelho bem da hora também. E por último aqui, as novas danças e gestos encontrados nos arquivos do jogo. O primeiro se chama Bring It, que é da raridade incomum, o Infinite Dab, que é raro, a Eagle, que é rara também, a True Hurt, que é épica, e a Sparkle, que é incomum. Eu vou deixar aí pra vocês as animações, né, que foram vazadas, né, dos gestos e danças e tudo mais, e comente embaixo o que você vai achar sobre essas novas danças aí.
Então é isso, mano. Essas foram as skins e gestos, picaretas, mochilas encontradas dentro dos arquivos do jogo. Muita coisa, né? Muito conteúdo mesmo que virá nas próximas semanas aí na loja do jogo, mano. Na moral, eu achei essas skins muito loucas, cara. Aquela skin da ursinha da versão Estados Unidos eu achei bem da hora, pra falar a real. E também fiquei feliz com skins incomuns vindo aí no jogo em breve. Então é isso, manos. Comente aí embaixo sua skin preferida e se você irá guardar V-Bucks para comprar elas, né, daqui a alguns dias, mano. Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa seu like que não custa nada e me ajuda muito, beleza? Então é isso, galera. Valeu, falou, aquele abraço e eu fui!